Olha só, eles já chegaram e vão animar a tarde aqui no litoral sul de Nísia Floresta. Diego, como é que vai ser este show? Com muita alegria, muita animação, com certeza. A galera aqui, a gente ficou sabendo que é uma galera muito animada. E nós ensaiamos, né? Estamos aqui com todo o gás, com toda a alegria, para louvar o Senhor. Luana, vamos um pouquinho do repertório do que vai ser. Vamos lá. Ele está no meio, no meio, no meio, no meio de nós. Toque o sinaleiro, o anjo correndo vem avisar. Presença restauradora, cura as feridas, a ele eu vou me entregar. Olha só, anjinho, e qual o carisma da banda? Bom, é muita animação, muita alegria. E a banda Kenosis, o significado é esvaziamento. Então a gente vai esvaziar das coisas do mundo e encher das coisas de Deus. Com muita alegria, muita paz e muito amor para todos vocês daqui do litoral. Vou entrando nessa onda e me dar bem, eu vou, na onda do amor. Vou entrando nessa onda e me dar bem, eu vou, eu animou todo o percurso que teve início na Pedra Oca, na Praia de Camurupim, até a quadra de esportes da Praia de Barreta. Mais um ano eles animam o percurso, olha só. Leandro, que animação foi essa? Ah, com certeza é a animação que vem do coração realmente de fazer parte dessa igreja, fazer parte da amizade que nós temos há de anos. O ano passado nós fizemos 11 anos de grupo, né? Então são muitos desafios, muitas pessoas que entraram e saíram dentro do grupo. Então não foi diferente hoje. Hoje aconteceu alguns desafios, né? Demoramos a iniciar, mas com a graça de Deus, com Nossa Senhora nos ajudando, deu tudo certo, né? Queremos agradecer a todos também que colaboraram com a gente, nos ajudaram também. A Micareta Católica, promovido pela paróquia de Nossa Senhora do Aldar, cidade de Nísia Floresta, acontece neste sábado, dia 15 de fevereiro. O que não faltou foi animação. Natália, que animação foi essa, menina? Deu muito trabalho, mas nós conseguimos. A nossa intenção realmente era evangelizar e eu espero que nós tenhamos conseguido alcançar pelo menos um coração com nossa alegria. A animação foi grande, todo o percurso, aqui a apresentação da quadra. Sim, desde lá do início a gente já veio naquela animação, naquela correria. E essa é a alegria, né, de ser jovem, de poder mostrar para todos que nós somos jovens e podemos mostrar para todo mundo, né, a alegria que vem de Deus. E a onda é de? Cristo. Então vamos dar uma salva de palmas para Cri. José de Campo Santana, mais um ano na Onda de Cristo. É, graças a Deus, sétimo ano, né, que estamos participando, graças a Deus, a família completa e toda a comunidade. Aqui está a nossa comunidade e as comunidades circunvizinhas, né? Muito bom participar. Animação em pessoa, Nininha e Josa, agora acertei. Nininha, a animação foi grande. Demais, quem é que não tem esse momento tão feliz para agradecer a Deus por tanta coisa? É pouco só hoje para agradecer. Louvar sempre e agradecer a Deus. Todo louvor e glória a Ele. É verdade. Josa, animação grande, brincou, se divertiu e ainda tem a outra última banda para pular mais um pouquinho. E como? Perdi até o momento da saída, mas fiz carreira de lá pra cá, peguei lá em Valmir, ali, já peguei ali no Mercadinho Central, mas cheguei, graças a Deus, cheguei pra agradecer a Deus os momentos bons que a gente tem na vida, né? Esse é o momento que a gente tem pra agradecer. Gente, olha, um pai coruja sou eu. E a minha filha brincou, se divertiu, não foi, Luzia? Foi. Gostei muito, agradeço a Deus que aqueles que estão no hospital,
que fique bom da saúde e desse é maior. É verdade, olha só, meu Deus, eu tô emocionado, viu? Mas valeu a pena brincar, não, meu Deus do céu, momento fofura, papai. Daqui da Capela de Nossa Senhora da Conceição, o diácono Paulo Filizola conduz Jesus Eucarístico. Depois da apresentação da banda católica Kenosis, o padre Josenildo Nunes concedeu a bênção do Santíssimo Sacramento. Padre, o que motiva a paróquia de Nossa Senhora do Ó a promover esse tipo de evento para a juventude? O motivo é exatamente o encontro, né? A alegria, a beleza, a animação, né? E exatamente o ambiente. É o verão, é alegria, é descontração. E tudo isso só é válido se tivermos Jesus Cristo em nosso meio, né? A alegria completa é se for por causa de Cristo, por causa do seu reino, para o bem e para a felicidade de todos. Então esse é um momento de muita alegria, de festa e de agradecimento.